Não. Where is everyone hiding? Estão a rodar todos. Está atrás e à direita. Recon. Foda-se. Então o gajo quer ficar a acampar à procura das kills, deixo. Eagle Eye. Só morrer, não me responsabilizo por nada. What? Eu destruí aquela merda. Where is holy shit, olha um dragão! Agora já não me atacar aqui. Ok, minha mira atrapalhou-se toda. Como morrei-me todo agora? Wow, nice. Merda, dei 80 naqueles, foi. Vai, partava no mid já, porra. A reina deles é um bocado vesgador, porque não tocou na lei. Era isto que eu queria fazer, queria recarregar a arma. Isso é um dos exemplos mais comuns quando estamos a fingir que estamos a servir à mesa, por acaso. Quando nos pedem um exemplo de alimento, nós dizemos logo prego no pão ou prego no prato. Estes gajos estão a jogar de judge nas casas de banho. Já é a segunda vez que os gajos me aparecem como a judge. Já é a segunda vez que os gajos morrem. O Yor, viram para onde é que ele deu TP? Oh mano, mas eu vou ir para aqui. Dois Evan, acho eu. Eu trolei. One enemy remaining. Acho que está um no cantinho da direita. Daí. Aham, eu sei. O gajo estava Eva. No dead. Hello there. Spike down A. I died. Espaços. Estes gajos de judge. Não, a cena é que eles estão a jogar de judge. O que Inês mandou. Espera, deixa-me só. Spike. Spike down B. That was a nice headshot. Tenho que tentar fazer alguma coisa, já que não estou sequer a conseguir jogar. O que é que eu caí o tal de a fazer? Spike. Cuidado. O que é que a Astor está aí a fazer? Tens lá o teu ulti só por sim. Gasta o ulti. Ponto. Eu. Sinto de merda, mano. E tenho um Lampos. Era quase. Fuck. Está atrás. Nice, em cima, Miguel. Boa. O homem do TP, deve ter sido aqui. O Yor estava miúdo. Aqui, provavelmente. Yep, morreu. Nice, Sinés. 105 no homem, está seguro. Ele passou o belt. Oh! Ela está top. A reina está. A rei está top. Dá uma pipes. Um pipes é o homem. Cá está.
Bom, a outra vem por trás. Vem cozinha ou então CT. Ou mid, pelos vistos, vem mid. Mete smoke à tua frente. Stim beacon here. Launching smoke. Nice. Oh, foi um ace. Nice. Spike planted. E tá um no meio também. Foda-se. Há um meio. Que é o sniper. I'm fucked. Este gajo sabe sempre onde é que eu sou. Se calhar estás sempre a fazer a mesma coisa, ou já sabe, já prevê o que vais fazer. A mesma coisa não. Eu costumava ficar ali sempre, à espera, no A. Quem sim, em cima. Posso. Espera, ainda já ligou o microfone? Uau, meu, foi os fones que deixaram funcionar. Last player standing. Imagina morrer. Bom, não vou ser eu que matar aquela arena, infelizmente. Oh, nossa. Estaria a ser, se não comece o. Puta de bridge. Não sei como é que fiz isto. Não importa, fizeste. Se calhar está aí, tá aí desse lado. Tá nada. Gostava de ter mais tempo, mas infelizmente não me parece que isso seja uma opção. Never. Morro de todo. Um gajo deu um contexto. Nice. LOL. Tá à esquerda. Eu sei, eu sei. Let's go. Bye. Estava cursed. Podes. Eu não teria dado. Já mete. Ok, quase morri a transmitir. Porém, se eu já tenho um backup plan. Spike down B. Mandou o ult. One enemy remaining. Há mais outro. Screens. Tá com headshot em cima. Inês meteu ali os coisos. Hã? Pode ser onde eu tinha as minhas. Ah, oh. One enemy remaining. Fiquei com uma bala, fiquei com uma bala. I got your backs. Inglês é a reina. Yeah. Ei, ei. O headshot é... Nem visto. Mas eu vi que foi um headshot. What's your problem?
Ok, está dentro do nosso site. You should run. Tá em cima, tá pipes. Uma delas tá pipes. Sim, sim, sim. A parede dela, a parede dela! Vou um untap! É, fazer uma lana para ir para vocês. Criado Sakura Classic. Miguel? Fazia a mínima ideia que era eu que tinha o spy. Porquê que eu tenho o spy? Eu morri, tu apanhaste. Vincent. Uou. Caguei-me. Phoenix sentou daqui. One enemy remaining. A puta! Já estão boés, já estão boés. Acabam todos! Tinha feito noção que eu apareci, estavam lá todos, né? Jeff estava no Evan. Já vai perder para vinhos. Ok, falta o Jeff. Para baixo. Né? Pouso, do pouso! Que é isso? Oh, das vai voar ao caralho! Eles só foram pulverizados! Como é que o Spike? Não, quero dois. What the fuck? Tá aí, pessoal. Eles estão a vir buscar o Spike, estão vários. O quê? Tu esqueceram-se do Spike. 30 seconds. One enemy remaining. Nice! Não! Não erro, rei. Ai, ai. Tenho uma smoke. O Silver também estava aí, ele estava na drone. 55 no soba. Onde é que ele está? Estava aí atrás da caixa. E aceito, está lá. Oh man! Passa outra ideia pelos bichos. Oh! Ele tomou uma kill. Era para dizer, ele fez uma kill, mas... Por a Bia! Não vejo a Bia sequer. Ah, ela estava a fingir que estava a partir lá. Vê? Yeah, estava meio que movendo baixo. Eu agora está aqui, mas já é tarde demais. Ele manda só depois. Foda-se! Matei a coisa com o G. Estou a soro. Estou a 49 vidas. Vai para trás. Thank you. É no mid, é no mid. Ele está atrás da caixa amarela. O último está com ele. É. Já lá está numa missão suicida. Ah, creio que estava sozinho. Pois.
Meu Deus, 58 na 7, 35 no sobe. Nice. Desculpa ter roubado o S. I see! Ou era roubar o S ou era morrer. Mim na minha parede está lá que é para se os gajos passarem a mesmo tempo. Olha, acho que eles só joga bem top. Vou mandar coisa. São duas ops. Um, dois e três. O desespero. O desespero é tão grande que tem que puxar duas ops. Ela estava com o revive na mão. Foi smoke e fuga. É a última ronda, olha. Nice. Duvido. Eu era para correr. Se o gajo não entrasse no meu ulti, eu era mesmo para lhe dar com um short na cara. Mas o gajo decidiu vir ter comigo. Foi perto. Yeah, foi bem perto. Esta equipa tem uma coisa chamada falta de atenção. E yeah, pois tem. Mas admiras-te. Oh meu Deus, 52 no sobe, ou sobe a tab. Odin. Tubos. Oh, é, meu, isso.